Parece. Ô, irmão, você já ficou infiltrado junto a um trampo ou não? Não, Não, ele infiltrava e passava Ixi. pra nós. Porque assim, ó. Ele veio me salvar. O que foi? Não pode contar? Então eu vou embora, pô. Pode, pô. Não, você não falou que ia Não, puxar minha ficou língua? meio estranho, cara. Ele infiltrava. Porra, vai se foder. Cuidado se os caras te perguntassem se quando você foi em algum lugar tinha um buraco lá. Viu? Nem responde. Porra, é jegue, infiltrava, mas... Não, aí- mas como é que é? Ele ficava infiltrado e o quê? Não, porque assim, ó, o COI até uma determinada fase, né, ele teve... ele foi criado por conta da guerrilha que tinha aqui em São Paulo, né? Teve um sequestro de uma aeronave do Electra 2 da Varing. Fala o microfone. Teve um sequestro do Electra 2 da Varing, né? Que quem invadiu a aeronave foi o COI, né? O capitão Pazelli, ele era tenente, não, ele era capitão Pazelli. E a equipe do meu pai tem um relatório, né? O Sargento As fotos lá no Nilton, COI deles em cima do Sargento avião. Caçaniga, um Nossa. sequestro. O único sequestro que teve de aeronave aqui foi o Electra 2. E o COI, que... Sequestro de aeronave. Aeronave, aqui no Brasil, terrorista, do solo? terrorista, ali solo, em Congonhas. Tem a história disso aí. Poxa, tem as fotos então lá no conta aí, COI. mano, porque nunca ouvi falar É disso a daí, não. ocorrência do pai dele. Sim, É mesmo? teve um sequestro por terroristas, né? E aí... Alô, LP, Hobbs. E aí o COI ele foi, né? Mas tinha a Polícia Federal, tava a PM e tal. E o COI falou assim, porque ali não é área, é área federal, não pode ir a Polícia Militar, entendeu? Aí o capitão Pazelli pegou a equipe e falou assim, nós vamos lá só fazer um reconhecimento, né? E eles chegaram perto da aeronave de maneira furtiva e os terroristas não viram. E eles viram uma janela de oportunidade para invadir. Caralho. Aí eles invadiram, né, meu, daquele jeito, né? Neutralizaram os terroristas, salvaram os reféns da aeronave. E a partir dali o exército ele encarou aquilo como ação de comandos, né? Então, se você vê todos os COIs que tem no Brasil, COI, Companhia de Operações Especiais, e o COI é Comandos e Operações Especiais, porque ele foi o único autorizado pelo Exército para levar o nome de comandos. Isso em 1970, 72. Não me recordo a data exata, entendeu? Aí por isso que é Comandos e Operações Especiais. Mas esse caso do avião foi em que ano? Em 72. 72? 72. Aí Mas tava... os caras falaram pra quê que queria pegar o avião? Ah, meu, as exigências, essas coisas aí, eu não... Mas não tem me toda essa recordo, história entendeu? no COI, tem as fotos da tomada, o pessoal em cima do avião, tem o histórico. Vamos ver se um dia que a gente vira, a gente tenta conseguir lá, trazer pra vocês. Top Porque é demais, uma história mano. da polícia, Top, cara, top, mano. ferrada, que pouca gente conhece. Nem sabe.